Aê, galera, beleza? Bom, estamos aqui então hoje, vocês já viram aí, né, nesses duelos que, apesar de um turno sem ser o último, né, foram bem mais longos, e é por isso que esse mesmo que eu querendo ir com a rota até prata, né, geralmente para mostrar o deck, esse eu resolvi mostrar só em três duelos, porque vocês não iam ver diferença alguma de um duelo para outro, e creio que deu para ter uma noção boa nos três duelos, né? Como o deck se comporta. Como vocês já viram no título e o nome ali, o zoeiro do Olha a Pedra, você leva uma pedrada na cara, três pedradas para ser mais exato, e nem sabe o que está acontecendo, que é do Gen Knight FTK, tá? Essa lista aqui, se você pesquisar, você vai até encontrar pela net, mas tranquilo, tá? Ela vai nessa base, mas ela pode ter variações singelas, que aí você tiraria algumas staplezinhas, diminuiria o número dos paralelo aqui, né, que é para você fazer combo, e aumentaria em hand traps, tá? Para você tá barrando o seu oponente de fazer as suas jogadas, caso você não jogue primeiro turno, tá? Você pode também estar colocando duas Khaled by the Grave, né? Para você poder estar lidando também com as coisas que seu oponente vai tentar usar para te barrar, beleza? No caso aqui da Foolish, ela pode cair fora. Staples, né? Monster Reborn, se você quiser também. Mais uma vez, diminuir o número de paralelo Exceeds, que no caso normalmente vão ser dois. Até mesmo retirar o Desires, que apesar de draw power para primeiro turno, ele pode causar brick, porque esse deck precisa de bastante peças para funcionar. Rask Rabbit também é um que pode cair fora, mas ele numa open hand ajuda pra caramba, beleza? Então vamos entender esse FTK aqui. Como eu disse, o FTK é uma sucessão de jogadas que meio que vai derretendo o cérebro e cansativo. Então, para jogar ranked, eu acho meio pesado, mas caso alguém queira, né, montar e entender, lembrando que essa aqui realmente é uma build focando em dar FTK de queima, não em prolongar o jogo fazendo um monte de fusão de Gen Knight, principalmente porque ele não tem uma maneira muito boa de segurar o jogo, né? Então, é a melhor maneira de se apropriar da tech do arquetipo e tá ganhando jogos aí, tá? Como eu disse, você pode fazer essa build sem hand trap, ou pode fazer build que caiba pelo menos umas 100 hand 6 hand traps, né? No caso, no máximo, para você tá tentando barrar teu oponente, que caso você perca na moeda e ele escolhe primeiro, tá? Então é isso aí. Vamos então começando com três lápis e três safire, que na realidade são meio que bricks. Sim, elas não. Você não vai querer normalmente que elas venham na mão, a não ser que você precise, só que nesse caso você vai buscar. O Safira é muito mais brick, porque ele só é um normal para poder vir pelo Rabbit, tá? E também ter mais bicho Gen Knight com nome diferente, mas infelizmente ele é necessário, tá? Você pode diminuir a quantia, pelo menos o Safira, se você for fazer a versão com range traps, aí você tem mais espaço, beleza? Mas você precisa de três lápis por causa da fusão que ganha o jogo praticamente. Aí nós temos três Lazuli, pelo efeito de recuperar o normal também, pôr na mão, né? Aí você pode acabar recuperando a lápis que você gastou e vice-versa. Nós temos três Crystal Rose, que é bem importante, porque ela manda o Gen Knight ou o Melodious, nesse caso nosso deck que importa ser Gen Knight, da mão do deck pro cemitério, e ela vira o nome dessa carta. Então ela é meio que uma multiplicação, né? Ela manda um embora e se transforma nele, pelo menos pelo nome, até o final do turno. E ela estando no cemitério, ela bane uma fusão do cemitério e ela volta por Special, o que pode ajudar em situações também pra gente terminar o nosso combo. Temos a Undamancipator Researcher, que é excelente aqui para poder tentar arrumar, ainda por causa da quantia de monstros, mesmo tendo muito rock, ela ainda consegue brincar aqui, que é bizarro. Mas você pode fazer com ela então Special, porque ela entra com qualquer rock. A maioria das vezes você vai ter um. E aí ela escava 5 cartas até um level 4 ou não, né? Não Tanner Rock, que pode ser colocado em campo por Special e o resto vai pro fundo do deck, beleza? Então ela é boazinha sim,
para esse deck principalmente, que a gente tem que fazer expand espécie absurda. O Gem Knight Obsidian, quando ele vai da mão pro cemitério, ele dá alvo no level 4 normal e faz special. É um ótimo alvo para você tá fazendo início do combo com a Gem Knight Fusion e recuperar bicho pra mão para poder tá gerando a próxima fusão. Porque é imprescindível que a gente faça 3 fusões. A não ser que venha a brilhante na mão, que aí pode ser que seja uma quarta, tá? Então a brilhante é muito boa, mas ela 1 a gente não pode contar que ela venha na mão todo turno, né? Resk Rabbit para trazer os normais, né? Ele se tributa e traz 2 normais diferentes de level 4. Então é bem interessante, na verdade 2 com o mesmo nome, desculpa. 2 com o mesmo nome, por isso que a gente usa também o Safiri para não depender de trazer só a lápis e zoar o nosso rolê. Então o Safiri é a opção para ele também. Aí a gente tem 3 Block Dragon que salva o nosso jogo no finalzinho, porque ele pode banir, né, 3 terras da sua mão ou do cemitério. Da mão do cemitério não, ele vem da mão do cemitério banindo 3 terras da mão do cemitério, exatamente. De onde ele é summonado, ele também consegue banir, né? Então, monstros de pedra não podem ser destruídos, exceto por batalha. Nesse caso aqui não protege de tanta coisa, né? Turno 1. Você ainda é suscetível a levar Nibiru, né? Mas é o risco que você corre por jogar de FTK e combo, beleza? Mas o importante dele, além da questão de invocação, é ele quando ir pro cemitério, né? Do campo cemitério, você pega 3 rochas do deck que somem level 8 e põe na mão. E aí nesse caso você vai pegar a Adamant Spater, se você não fez o efeito dela ainda, e mais 2 de level 3 pra mão, beleza? Aí você vai totalizar então a parada aí, vai conseguir tá fazendo o combo com bastante recurso, né? E o Paralel Exceed, que é excelente, porque ele entra, né, quando o Link Summon acontece, isso vai acontecer, porque você vai tentar fazer, tem que chegar no Gem Knight Phantom Quartz, e aí ele vem, se ele tiver na mão, e traz mais 1 do deck, te dando mais 2 bichos no campo, que pode ficar lá pra gerar a jogada, né, final, ou pode virar outro bicho que vai suceder as jogadas e ser melhor recurso pra você no futuro, beleza? Monster Reborn, porque a gente precisa de Monster Special. Foolish para jogar algum no cemitério e filar cemitério, que é muito importante. Pela mesma razão, Reasoning, que vai entrar um bicho por Special, né? E o restante que não puder vai pro cemitério. No caso, seria bom para filar, né? Block Dragon e afins também, que é um caso que não pode ser Normal ou Set. Nós temos então a carta importante para o combo funcionar. Tem que vir, né? Tem que ser buscada, que é a Gem Knight Fusion, beleza? Então tem que ter 3 dela. 3 da Dai pra gente poder começar um jogo legal, se a gente abrir com ela, né, na mão e já ter um level 4 padrãozão lá. 2 de Zares pra tentar consertar a situação e torcer pra não bricar, né? Porque pode ser que dê brick, mesmo que tenha 3 cópias da maioria das cartas. As situações que ela bane 3 cópias e tem umas cartas aqui que não pode banir as 3 cópias, senão o combo não funciona. Mas pelo menos com uma cópia ainda dá certo, beleza? Mas a gente precisa dele porque a gente tem que matar o cara no nosso turno, porque a gente corre um grave risco de na volta não poder matar ele, beleza? Então tem que acabar no turno 1 ou no caso que o cara comece no turno 2 no máximo, beleza? Adamancipator Cygnus para ressuscitar um pedra. E se esse pedra que foi ressuscitado é um Adamancipator, você pode pegar um level 4 ou menor, né, da rocha no seu deck e pôr no topo. Que não é tão assim importante. O mais importante é de ressuscitar, né, trazer de volta um rocha do cemitério. Tem a Triple Tactics aqui, mas na real são 2 Reasonings. Eu coloquei a Triple Tactics para situações de jogar primeiro ou segundo. Ela é uma carta excelente para pôr mais carta na mão. Caso você tome uma Hand Trap, você pode responder com ela se ela tiver na mão também. E tá jogando aí tanto de primeiro quanto de segundo usando ela, beleza? No caso, se você não tiver, se você não tirar, você não precisa craftar não. Usa 2 Reasoning, que dá uma serventia legal também. E aí vem a Brilliant Fusion,
que é a magia que ajuda pra caralho, porque ela pode fazer tanto a Serafinite, que vai dar mais um normal, que ajuda a gente a consertar o jogo, que é normalmente a ação que nós vamos fazer provavelmente no jogo, ou a Lápis Lazuli direto, se a mão tiver muito boa, e a gente agiliza o nosso combo, beleza? Então, explicando aqui como funciona, o que acontece pro FTK, né, ser uma realidade. Esta fusão e este cara, tá? O Master Diamond. Essa fusão, ela uma vez por turno pode mandar um Genki Knight direto do main deck ou do extra pro cemitério, então infligir 500 de dano no oponente para cada monstro especial summon no campo. Se a gente fizer o combo bonitinho de specials, que nem vocês viram lá nos replays, a gente vai poder fazer uma boa parte. Seja pelo Rabbit, seja em normal summons que vão fazer Link Spider, trazer bichos, até chegar. Tem que ser, né? É obrigatório chegar em pelo menos um Phantom Quartz, porque ele tem o efeito também de pagar 1.000 de vida e fazer uma fusão embaralhando, né, monstros que estão no cemitério ou banidos, né, pro deck, e aí fazendo a fusão. Então é ele vem o efeito dele depois que você já vai ter feito ela, usado ela. E se você não veio com ela na mão, ele é mais imprescindível ainda, porque na entrada ele paga 1.000 de vida, né? E pode buscar uma carta Genki Knight. No caso, a fusão. Então você adicionaria ela. Se abrir com ela, aí não precisa adicionar ela. Você adiciona outra carta necessária aí. Um Genki Knight que você precisar, beleza? Então o combo é principalmente focado aqui. Você vai, né, na verdade, fazer os Special Summons todos. Chegar no Phantom Quartz o mais rápido possível, de preferência direto, se não der para uma Link Spider e outras situações, para você então poder estar buscando o que for necessário e lotar o campo no máximo de Special Summons que você puder, seja por ela, seja por eles, até mesmo pelo Block Dragon, porque aí a hora que você tiver o campo formado, você vai fazer a Genki Knight Fusion, vai ter a Lápis e mais um Genki Knight, que é o que precisa para fazer ela, não se esqueçam, que senão você vai brincar, você precisa ter uma Lápis. E ela usa como se fosse uma fusão normal, né, fazendo da mão ou do seu lado do campo, beleza? Então você faz a Lápis Lazuli, dá o primeiro burn, preferência de 2.000 para cima, ou seja, de 4 monstros mais, né, para você dar o seu primeiro burn, e vai então jogar no cemitério outra dela. Outra dela, ou você vai jogar outra dela no cemitério. Então você vai fazer o efeito do Link, vai devolver, né, os materiais necessários, né, os recursos necessários para o deck, e vai fazer um dele, do Master Diamond, que é com 3 Genki Knights. Ele vai entrar tranquilo, então você vai banir um do cemitério e ele vai se tornar pelo nome e ganhar o efeito dele. E aí a gente vai clonar, obviamente, uma Lápis Lazuli, vai fazer o efeito de novo, mandar outra pro cemitério e aí dá mais burn. Nesse caso, a hora que ele entrar, se você tiver a mão e fazer a board certinho, você vai ter provavelmente 6 bichos. Então é excelente, você vai dar mais um burn, nesse de 3.000 provavelmente, ou de 2.500 no mínimo, né? Você vai dar 3.000 e isso já vai deixar o cara suscetível a quase morrer. Então você vai lá no cemitério, você bane um Genki Knight e volta ela pra mão. Como ela não é uma vez por turno, a Genki Knight Fusion, você vai usar ela de novo. Vai fazer mais uma vez o Master Diamond no campo cheio, usando um do campo e dois da mão, ou vice-versa. E vai dar o burn final, né? Removendo a última que tá no cemitério. E aí você dá o burn final e mata o cara, beleza? Bom, espero que não tenha sido tão complicado. Ele é um deck chatinho, ele é sistemático, tem que seguir esses critérios. Se você brincar, for barrado pesado no meio disso e não tiver como contornar com mais specials, você realmente vai travar, não tem muito o que fazer, infelizmente. É desse jeito que Genki Knight roda, ele não é extremamente consistente, mas pega muita gente de supetão. E para quem gosta de eu jogo e você não joga, nem vou te dar uma chance. Esse é o deck. Então,
É disso que ele é construído. Eu falei do main deck, né? Mas é bom mostrar aqui o extra. A Seraphinite pra, né, a Brilliant. 3 da Lapis Lazuli, que é quem ganha o jogo. Um Aquamarine, caso você precise, para bater se falhar, né, o seu FTK. Dois do Master Diamond, que vai no FTK realmente. Um Zirconia pela mesma situação, né, de mandar para o cemitério ser recurso ou bater. A Lady Brilliant Diamond também, para caso terminar o jogo. E também você poder fazer ela e trazer, né, uma vez, ó, você pode mandar um face up monstro Genki Knight ser controlado pro cemitério e fazer Special Summon de um do seu extra, ignorando as condições de invocação. Então, caso falhe em algum aspecto, você pode fazer ela e tá trazendo a Lady Lapis Lazuli ou esse cara aqui mais fácil, beleza? Que aí você consegue dar uma agilizada. O Gallant Granite é 2-4, ele adiciona um rocha pra mão ou faz Special Summon de um rocha da tua mão em defesa face up, tá? Dá uma ajudadinha. A Link Spider, caso você comece de normal, né? Na Dai, o Phantom Quartz tem que ser 2. Caso dê uma merda, você precisa do segundo. A Cross Chip para você fazer Link limpar a board. E se começar com uma mão boa e fazendo fusões e recuperando o cemitério. E o Curious, caso realmente ter bastante bosta, você faz o Link Summon dele e vai filando o cemitério, beleza? Espero que tenham dado para entender. Sei que esse deck, com certeza, das reviews que eu fiz aqui, é o mais complicado de jogar, porque ele é metódico. Então, peço que vocês tenham paciência, estudem bem o deck, prestem bem atenção nos replays, no que eu fiz. E aí eu imagino que vocês vão entender, aprender um pouco e tentar jogar com ele. Exatamente por isso que eu não fiz muito replay, porque ele é um deck extenso e com os 3 replays já deu para entender bem o bastante como funcionar, beleza? No mais, qualquer dúvida é só comentarem. Valeu aí, galera. Dê o feedback de vocês, dá o gostei, compartilha, né, com as suas comunidades aí, principalmente de Yu-Gi-Oh! Se vocês quiserem. E nos vemos no próximo vídeo aí com o próximo deck, beleza? Agradecido e